brothers that I live with. They gon' tell the story, but what they anterior, que eu coloquei aí no meu canal do Instagram também, a segunda vez já que eu faço isso, e dá um bafafá enorme a respeito disso, um comentário, pessoas que acham que, não, esse é o físico desejável, que a maior parte dos homens desejam, outras pessoas falam, não, a evolução do esporte é assim mesmo. É lógico, sempre existe uma evolução e nós devemos estar atentos a ela, mesmo porque no próprio absoluto masculino também houve uma clara evolução ao longo das décadas, né? Somando apenas as últimas décadas, na de 70 o físico era um, na época de Arnold Schwarzenegger, Lou Ferrigno, né? Frank Columbo. Na década de 80 os caras ficaram maiores no intervalo de tempo mais curto. Quando surgiu a década de 90, inaugura-se a era das supermassas musculares com Dorian Yates, Nasser Al-Sombait, Paul Diller. E hoje, agora no novo milênio, né, se transformou numa coisa aí que a maior parte das pessoas, os atletas, aí, os próprios atletas um pouco mais antigos, não estão concordando muito com aquilo que vem acontecendo, né? Com físicos muito montados, uma coisa assim que eu também considero medonha, pelo menos na categoria absoluta. A Classic Bodybuilding ainda me atenta aos olhos, né? A Franciele está aqui com a gente, ela vai falar um pouco sobre a evolução do corpo da mulher ao longo do tempo. Como é que isso aconteceu, Franciele? Bom, a mídia ela sempre ditou as nossas regras, né? Então, se a gente voltar lá atrás, em 1950, quem ditava as regras do padrão de beleza era Mermaid, né? Você viu que Mermaid era um pouco mais cheinha e ali ela ditava as nossas regras do padrão de beleza. Se eu hoje chegar na casa da minha avó e ela me olhar com esse físico que eu tô hoje, ela vai perguntar se tá tudo bem, né? Porque pra ela, sinônimo de saúde, seria uma pessoa mais cheinha, ok? Vai achar você anoréxica, né? Vai achar eu anoréxica. E depois de 1950, pulando pra 1970, a gente já vê a era dos modelos twins, né? Então, modelos muito magrinhas. A Kate Moss, principal referência. Exatamente. Da era. Isso. Magérrima. Magérrima. Então a gente vê ali meninas já voltando para esse lado, fazendo bastante dieta para se tornar bem magrinhas. Depois a gente tem... A dieta era baseada em alface e gelo, né, Fran? Igual das bailarinas, né? Alface e gelo. Então depois, em 1990, chega a Madonna, né? Na mídia, de novo ditando nossas novas regras, né? Madonna chegou com um corpo em um dos seus clipes mais musculoso, mais definido, bracinho com um brinho, aparecendo e bracinhos aparecendo. Mas também não vamos esquecer também da Demi Moore. Exatamente. Nesta mesma época ela aparece no filme chamado Striptease. E a galera fica doida, a mulherada, olha, boa pra academia. Deve muito a essas duas figuras. Exatamente. Tá? Demi Moore e a Madonna. Muita menina foi pra academia influenciada pelo exemplo dessas duas grandes, a cantora e a atriz. Exatamente. E eu até, pelo que eu olho para trás, né, para a nossa história, eu até digo que ali foi um divisor de águas das meninas se inserirem dentro da sala de musculação, não? Porque naquela Sim. época parecia que... Eu estava lá e vi. Exatamente. Quem iria para dentro da academia eram as atletas, né? As atletas de outras modalidades e iria fazer preparação física dentro da academia. A gente não via muitas meninas dentro, né? Muito poucas. Então, a academia foi se expandindo e a introdução aí das meninas dentro da academia em 1990, basicamente. Depois a gente viu ali na década de 2000, no ano de 2000, Gisele Bündchen entrando na passarela também. A gente já vê indícios que é uma modelo mais definidinha com muscularidade dentro da passarela, né? Depois, em 2013, entre 2013 e 2015, a gente já vê umas meninas um pouco mais
partindo para a muscularidade, né? A gente vê a introdução, então, da categoria wellness, né? As meninas gostaram muito desse corpo. A gente vê ali pela mídia as paniquetes, né? E as meninas gostando desse corpo um pouco mais volumoso. Olha, me disseram que as paniquetes, num dos comentários lá do meu post, lá do Instagram, que deram mais de 700 comentários, né? Gente falando que essas meninas aí são moloides, são molengas. E isso não é verdade. Eu treinei paniquetes, tá? Inclusive a própria Juju Salimene. Naquele vídeo do início aqui, ó, até a Jaque Cury, que também comenta aí na minha postagem, dizia que ali tinha uma ou duas paniquetes, uma coisa assim, né? E essas meninas, elas são volumosas e elas não são molengas, não. Elas treinam. Eu, inclusive, treinei algumas delas, inclusive a Juju, tá? Treinava pesado, treinava bem pra caramba, muito maior que muito homem por aí, né? Só que elas não tinham a visibilidade dos músculos extremamente definidos, né? Então, para mim, este é a grande diferença no momento atual. É lógico, técnicas de treinamento se aprimoraram. Nós temos hoje uma Miss Olímpia, a primeira Miss Olímpia, a nossa amiga, a Franciele Matos, que se mantém ainda muito bonita, apesar de Miss Olímpia e mãe de dois filhos, né? A própria Ângela Borges, quando começou a mudar essa categoria wellness para uma modalidade, quando ela se internacionalizou e passaram a exigir uma muscularidade mais aparente, eu me lembro bem que na época ela mesmo não gostou muito desta nova determinação, mas ela se adaptou a ela e venceu muitos campeonatos. O problema que eu vejo são meninas muito mal orientadas, querendo rapidamente galgar uma postura como essa e adotando medidas principalmente ergogênicas para adquirir esse... Quando eu falo ergogênico, por que eu não falo esteroide anabólico? Porque envolve uma série de substâncias que muitas delas declaradamente, inclusive para a internet, deixam claro. É esteroide anabólico, são diuréticos, hormônios da tireoide, clenbuterol, que pode ser altamente pernicioso para a saúde. Então o que eu vejo é o imediatismo e muitas vezes o mau uso e o abuso de substâncias farmacológicas. Eu já vi meninas aí caindo pela tabela, principalmente com meios diuréticos, o que faz com que a pessoa passando mal no palco e atrás do palco, não é? E temos relato de pessoas que vão a óbito, porque se utilizam de meios diuréticos excessivos, né? Então a saúde, meus amigos, é a saúde do seu corpo, é a saúde da sua cabeça, a sua saúde renal, né? Vem sendo deixado de lado em busca de um objetivo dúbio. Assim sendo, progressividade, responsabilidade. Agora, no que se refere às categorias, Franciele, você sabia que o Gustavo, que é um dos precursores da categoria wellness, eu estive presente lá no Rio de Janeiro nas primeiras competições, tá? O Gustavo, na época, tinha comentado comigo, ah, o que você acha dessa categoria? Eu falei, sensacional. Ela se transformou em outra coisa. Agora, na tentativa de resgatar a harmonia e a beleza às vistas da maior parte das pessoas, ele criou essa categoria chamada Beach Model. Parece que está dando um ótimo resultado aí. Boa sorte, sucesso, Gustavo. Sem dúvida nenhuma, vai ter muitas pessoas com os olhos vívidos, que nem o cara com a camisa lá do Real Madrid no vídeo no começo, né? É muito bom isso, porque acaba abrindo para mais pessoas participarem. Nem todas as meninas gostam desse novo padrão, né? O padrão de nível internacional. Então, acredito que mais pessoas vão olhar para essa categoria. Olha, um padrão desafiante. Eu acho que essa preparação também, ela é desafiante. Com certeza, não. Ela é considerável. Mas é para um grupo restrito de pessoas que gostam disso. Inclusive apareceu um sujeito que achava que as meninas deviam ser mais definidas ainda. É lógico que é uma definição extrema, que causa riscos para a saúde evidentes, não é? Não é absolutamente nada fisiológico, mas se a pessoa
tem como opção isso? Então, a decisão é dela. A decisão é dela. Agora eu acho, professora Franciele. Você foi árbitro, arbitrou vários campeonatos, tem cursos de arbitragem. Sim. Eu acho que isso depende muito de quem arbitra. Se você seleciona, se você glorifica pessoas em condições extremas, a tendência de outras pessoas é quererem ir para o extremismo também. E o que eu vejo por aí são meninas que estão ficando muito feias e colocando a sua saúde a um risco desnecessário. Muitas vezes não é aquilo que você vê no padrão profissional. Elas exageram na dosagem. O que você acha disso, Franciele? Exatamente. Diante do árbitro, ele tem uma regra a seguir, né? Então, se essa regra é desvirtuada e o primeiro, o segundo, o terceiro lugar está num padrão, a tendência é outros atletas que olham aquele campeonato como referência seguir aquilo, né? Então é feito manada. Todo mundo vai atrás daquele... É feito manada. Exatamente. Daquele padrão. Então, sim, os árbitros, eles precisam ter responsabilidade e consciência de que você vai passar esse padrão que você escolheu que está ali em primeiro, segundo, terceiro lugar, até o sexto lugar, outras pessoas vão servir como referência na preparação. Isso, olha, eu tive a felicidade de preparar ou auxiliar a preparação de atletas que elas se tornaram padrões mundiais, né? Larissa Reis, Gal Ferreira, hoje Gal Yates, que deve estar vindo para cá nos próximos dias, e a própria Miss Olímpia, Juliana Malacarne, na modalidade Women's Physique. Meninas lindas. Tivemos Nicole Essel, né? E ainda muito saudáveis. A Nicole não foi campeã mundial, mas ela foi campeã do Arnold Classic, né? Foram meninas lindas e que conseguiram se manter saudáveis antes de mais nada. Qual a recomendação que você dá para essas meninas que estão chegando agora, aí querendo galgar os palcos do bodybuilding, Franciele? Muita calma nesse processo, né? A gente tem visto aí preparações de meninas que começaram preparações de 7 meses, 8 meses, né? Coisa que lá atrás você demorava 3 anos para construir um atleta. Hoje, em 7, 8 meses, ele já está subindo em cima de um palco. Então, progressividade no processo, curta esse processo, progressividade e muita responsabilidade, porque você está lidando com a sua saúde, né? Além do mais. Muito obrigado pela participação. Obrigada. E parabéns pelos seus 12 anos de relacionamento com seu maridinho. Você vai ganhar vários troféus, né? Obrigada. Por aguentar drasticamente todos esses 12 anos. Obrigada. Obrigada por deixar eu falar na entrevista. Geralmente ele não deixa ninguém falar. É verdade. Eu já deixei porque ela me puxou a orelha logo antes. Valeu.